Galera, tudo bem com vocês? Como a gente tá chegando perto da Páscoa, eu quero ensinar vocês a fazer um presente super legal para você dar pros seus amigos, pros seus familiares na Páscoa. E hoje ensinar vocês a fazer esse pirulito de chocolate do Coelho da Páscoa. Gente, olha só que lindo! E é muito bom também! Se você quer aprender como fazer um presente muito legal pros seus amigos e familiares, continue assistindo! Vamos lá! Fazer os pirulitos de chocolate dos coelhinhos de Páscoa, a gente vai precisar dessa bandeja aqui que você encontra em loja de embalagens ou em loja de doce. Esse aqui foi 95 centavos, achei muito barato. E aqui tá o formato da cabeça do coelho. E aqui serve pra você colocar os palitinhos de churrasco que a gente também vai precisar usar. E vai ficar assim, a gente vai colocar o chocolate por cima. A gente vai precisar desse chocolate aqui, que é um chocolate diferenciado, que não necessita de choque térmico, gente. Porque fica mais fácil e dá menos trabalho de fazer. A gente vai precisar de um próprio recipiente de micro-ondas e uma espátula pra gente mexer o chocolate. Vamos começar? Agora você vai pegar o chocolate e colocar no recipiente próprio de micro-ondas. Vamos colocar mais um pouco. Agora a gente vai levar o chocolate ao micro-ondas e coloque um minuto, mas a gente tem que ficar de olho pra ver se não vai queimar, porque teve uma vez que eu coloquei no micro-ondas da minha avó e queimou o chocolate, então dependendo da temperatura do seu micro-ondas, coloque 30 segundos. Vamos lá! Ó, tem alguns que aqui em cima não derreteu direito. O próprio chocolate vai derreter eles pra você. O que tava derretido vai derreter o que não tava, olha só. Agora a gente tem que ficar mexendo um minuto. Eu vou usar essa colher aqui pra colocar na bandeja o chocolate. Primeiro a gente vai colocar o chocolate aqui só pra cobrir o coelhinho, gente. Não é pra colocar chocolate aqui, tá bom? Aí depois eu vou colocar o palito e depois cobrir essa partezinha aqui com chocolate. Agora eu vou fazer isso, vamos lá. Tem que ser com bastante cuidado. Você tem que dar umas batidinhas assim antes. Vai cair um pouquinho aqui, mas não tem problema não. E agora eu vou colocar o palito bem aqui. E agora eu vou cobrir com mais chocolate por cima. Agora eu vou levar para a geladeira e vou colocar 30 minutos lá, gente. Aí quando a gente vê que soltou, o chocolate já vai estar pronto. Se ainda tá um pouquinho mole, você espera mais uns 10, 15 minutinhos que vai dar certo. Então, eu vou colocar agora na geladeira, ansioso. Gente, eu coloquei eles lá no congelador, mas você também pode colocar na geladeira. Eu coloquei no congelador para mostrar para vocês como fica mais rápido. E olha só como ficou. Olha que lindo, lindo. Olha o rostinho do coelho e a gravatinha. Aí se você quiser dar pra alguém de presente, você pode pegar esses saquinhos plásticos aqui de colocar comida. Eu tô improvisando com esse plastiquinho aqui de pôr comida, mas você pode colocar o mais bonitinho se você quiser. Eu vou dar esse daqui pra minha avó. Agora deixa eu fazer um nozinho aqui e um laço. Olha só,
Agora é só dar de presente. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Liga aqui embaixo em gostei. Se inscreva no meu canal aqui embaixo também. Favorite, comente, poste uma foto que você vai fazer esses coelhinhos aqui de chocolate ou você pode fazer ovo também. Vocês viram que é muito barato os materiais. Você pode encontrar na sua casa. Menos aquela forminha que é só você procurar uma loja de embalagem aí perto da sua casa. Foi 95 centavos, muito barato. Um big beijo pra vocês. Depois me fala aí o que vocês achou e comenta o que você vai fazer, hein? Big beijo, tchau e até o próximo vídeo.